Bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada para você que está me assistindo. Meu nome é Marlon Ricardo, eu sou advogado criminalista e professor de direito penal. E hoje nós vamos conversar sobre a audiência de instrução da primeira fase do rito do Tribunal do Júri. Esse vídeo é um pedido de um grande amigo, do Juan Siqueira, um advogado criminalista excepcional. Nos conhecemos pela internet há muito tempo, eu tenho acompanhado o trabalho dele. Muito obrigado pelo pedido e muito obrigado por acompanhar esses vídeos sempre, meu amigo. Eu falei para vocês no último vídeo que eu fiz sobre audiência que eu faria sobre outros tipos de audiência. Então hoje nós falaremos sobre algumas peculiaridades relacionadas ao Tribunal do Júri no caso da audiência de instrução da primeira fase. Primeira grande coisa da audiência de instrução da primeira fase é que nessa audiência, dentro do rito do júri, ela vai ser praticamente uma audiência comum de instrução. Só que, como você sabe, o resultado final dessa primeira fase é se aquele cidadão vai a júri ou não vai a júri, basicamente. Então, esse ponto você tem que levar em consideração. Você tem que tratar a audiência de instrução na primeira fase como não o final, não o momento final, e sim uma preparação da sua defesa em plenário. Então, a primeira coisa que você tem que saber é separar se aquele caso é um caso que 99% de certeza vai a plenário, ou se é um caso que você tem grandes chances de conseguir uma absolvição sumária, conseguir uma impronúncia daquele cidadão. Isso você, como advogado, tem que olhar o seu processo e verificar. Se existe uma grande possibilidade de você conseguir uma impronúncia ou uma absolvição, aí vale a pena você prolongar aquela audiência com um depoimento importante, com provas relevantes, com um interrogatório direcionado a esse ponto. Caso isso não seja a situação do seu processo, então a probabilidade de júri seja muito grande, o que acontece na maioria dos casos, com aquele princípio que os juízes inventaram, que os tribunais inventaram, in dubio pro societate, que faz com que eles mandem para júri, para o júri decidir se eles tiverem algum tipo de dúvida, dificilmente você tem uma circunstância que aquele cara não vá ser pronunciado. A não ser que seja uma coisa muito esdrúxula, que você tenha provas de que ele não estava lá no local, ou não tenha nenhuma testemunha falando o nome dele, ou coisas do tipo. Sim, então partindo desse pressuposto, que é a maioria das audiências, você tem que levar em consideração que o homicídio, que é o principal caso julgado pelo Tribunal do Júri, normalmente ele vai ter basicamente duas grandes provas. Ele vai ter a prova testemunhal e ele vai ter a prova de exame, do exame necroscópico feito naquele cidadão. Às vezes tem uma filmagem, alguma coisa, mas aí complica um pouco a sua vida. Vamos falar da situação mais simples, porque não tem como você discutir filmagem numa audiência de instrução também. Em relação àquelas testemunhas, você tem que sempre levar em consideração que a pergunta que você tem que fazer, ela tem que ter a possibilidade de uma resposta que sempre seja positiva para você. Se por acaso você vai perguntar alguma coisa em que você tem 50% de chance da pessoa dizer uma coisa horrível para você e 50% de chance de ela dizer uma coisa ótima para você, não faça essa pergunta. Não faça essa pergunta, porque se houver a possibilidade desse cidadão falar uma coisa muito ruim, ainda mais hoje que as audiências elas são gravadas e são filmadas, isso com certeza vai ser usado contra você no plenário. Então é melhor que você não tenha uma coisa boa do que você tenha uma coisa ruim. Porque se você. O júri, o bom do júri é isso, pessoal. Se você não tem nada praticamente, você constrói as coisas com base na retórica. Agora, se você tem coisas negativas, isso serve para desbancar a sua retórica. Então, além de você ter que tomar esse cuidado extremo de você fazer perguntas apenas que vão ser positivas para você, claro que você não tem como controlar as perguntas ministeriais, tampouco as perguntas da defesa, caso você esteja atuando como assistente de acusação. Mas as suas perguntas você tem o controle. Não pergunte coisas com sim ou não, e não pergunte coisas independente do que aquele cara disse no começo do processo. Você não pergunta as coisas que as respostas podem vir a ser prejudiciais a você e podem ser usadas contra você depois no plenário. Não esqueça, o plenário é a parte principal, é lá que será feito o julgamento. A audiência de instrução, no caso da primeira fase, ela tem que ser uma preparação para você ir para o plenário. Daí vem um outro ponto que é extremamente importante, o interrogatório. A versão que vai ser dada no interrogatório judicial tem que ser a mesma versão que vai ser dada no interrogatório perante os jurados. Uma das piores coisas que acontecem, e acontecem com frequência, é quando o cara fala uma coisa no interrogatório judicial e depois chega lá perante os jurados, ele tenta mascarar aquela circunstância de uma forma um pouco mais bonitinha e fala diferente para aqueles caras.
Quando você coloca isso, você está dando margem para o lado contrário para que ele utilize aquilo como uma filmagem e escrache para aqueles sete jurados que o seu cliente é tão contraditório que perante o juiz ele fala uma coisa, agora quando ele está na frente dos jurados ele não tem a coragem, a hombridade de falar a mesma coisa. Então, a versão que vai ser dada no interrogatório tem que ser exatamente a versão que vai ser dada depois no interrogatório que vai ser feito perante aqueles jurados. Não esqueça, o interrogatório vai ser feito perante jurados de novo. Então tem que ser a mesma situação. Então prepare aquela versão que você prepara sempre, mas sempre ela com laços nas provas que você tem no processo. A versão que você vai dar, seja em qualquer tipo de audiência, em qualquer tipo de defesa, ela tem que ser uma versão teada. O que que significa isso? Significa que se você fala que ele estava lá naquele horário, você tem que ter uma prova para dizer que ele estava lá naquele horário. Ou que pelo menos dê indício de que ele estava lá naquele horário, para que você tenha traços da versão dentro da realidade. A versão, um dos argumentos, uma das técnicas de retórica, é que a versão que você tem que dar, a versão que você tem que falar, aquilo que você tem que dizer na hora que você estiver falando, na hora da sua oratória, ela tem que parecer verdade. Ou seja, se você está falando, não, porque o meu cliente não fez, é só você olhar no laudo, porque no laudo está escrito isso. Você dá substância para aquilo que você está argumentando. Ah, meu cliente não estava naquele dia. Tanto é que você pode perceber que a filmagem é do horário tal, quando na verdade ele está aqui provando que ele estava no trabalho, ele trabalhava até um tal horário. Mesmo que você não tenha o ponto, a presença dele naquele dia. Então, verifique, faça isso com cuidado, porque dentro de uma audiência de primeira fase, uma audiência de instrução de primeira fase do júri, o interrogatório do réu é a parte mais importante, porque tanto o interrogatório vai servir para uma possível impronúncia, quanto ele pode servir para te ajudar em plenário ou arrebentar com a sua defesa em plenário. Então, faça o interrogatório de forma que ele seja o mesmo interrogatório a ser feito depois perante os jurados. Prepare o seu cliente para isso. Além disso, em relação às testemunhas, vale a mesma coisa que eu já fiz no vídeo que eu vou colocar aqui em cima da audiência de instrução comum, onde vai ter o tiro de testemunhas. Você prepara ela no sentido de que você vai ver os depoimentos que já foram dados por aquelas testemunhas, vai preparar num papelzinho para você saber o que elas já disseram e poder pegar alguma contradição, porque se você consegue pegar testemunha em contradição em uma audiência de instrução dessas, você que vai poder usar esse depoimento lá no plenário. Você pede a utilização de meios audiovisuais, pede um data show e você coloca no seu computador aquele cara falando e se contradizendo. Lê para o jurado, fala assim, ó, tá aqui, ó, na delegacia ele disse isso. Agora olha aqui o que ele disse lá na frente. Tá vendo? Porque ele tá mentindo, porque isso aqui é mentira. Olha para os traços no olho dele. Deixa a testemunha o máximo nervosa possível para que depois, na sua construção retórica, você possa utilizar os traços dela, no sentido de, por exemplo, uma demora na resposta, um gaguejar, como uma base de argumento no momento que você for construir sua retórica. Então, se você, dentro do júri, é a melhor coisa para isso, porque você vai estar mostrando aquele cara. Então, na hora que você fizer uma pergunta atravessada e ele ficar pensando muito para responder, quando você estiver na frente do jurado, você não precisa nem colocar a resposta. Você coloca a demora e coloca lá, ó, demorou 4 segundos para responder, porque teve que imaginar uma resposta, porque teve que raciocinar a respeito de um tema, porque não era verdade o que ele estava falando. Isso tudo serve para você em plenário. Então, a dica principal que você tem que ter em relação a uma audiência de instrução da primeira fase do Tribunal do Júri é que ela é mais uma prova para você utilizar em plenário. Só gaste muitas armas em relação à sua defesa numa audiência dessa, se você tiver muita chance desse cara não ir a júri, porque senão você entrega tudo para o Ministério Público. Muito obrigado por ter assistido esse vídeo aqui. Se você gostou, compartilha ele, marca aqueles teus amigos que também fazem audiência, também gostam do direito penal. Não esquece de se inscrever no canal, aperta aquele sininho. Nós acabamos de chegar a 24 mil inscritos, eu tenho certeza que esse canal ainda vai crescer muito. Muito obrigado e até a próxima.